podemos fazer com que eu devolva sua amada mãe. Apenas eu posso entregá-la. Eu vou matá-lo se encostar o dedo nela. Está me ouvindo? Onde ela está? Diana, Diana, Diana. Sempre tão rebelde. Eu tenho que recrutar. Tenho que mostrar que o mundo só faz sentido no meu local. E você cuspiu na minha cara. Agora, a querida ele está destruída e sua mãe à beira da morte. Enfrenta seu destino, Amazona. Os mortos nunca descansam. Perde a medo, Amazona. Agora, enfrenta a ti mesma. O que está acontecendo? Eu não consigo controlar meu próprio corpo. O que você está fazendo? Como ousa? Amazona, abrace a morte, querido Diana. Entregue-se e todo o sofrimento vai terminar. Deus todo, você subestima o poder das Amazonas. Estamos preparados desde o nosso nascimento para morrer em batalha em nome dos nossos ideais. Nossa nova missão é atacar a agressão dos homens. Prestando serviço, ajudamos os inocentes. Superamos a fúria dos injustos com compaixão, amor e perseverança. Como é possível? Como? Ares, eu amaldiçoo a sua existência. Você se arrependerá de tudo que fez e não terá confio no universo. Poderá se esconder de mim. Eu irei caçá-lo até o inferno.